Welcome ad novum ordinem Marshalem. Ego hospes tuus, Sam. David ole. Et odie perspicimus mundum musicorum tenent. Progressio excitantis ante nos habemus. Sit scriptor committitur. Definitio musicae HIS deceniis disputatum est. Musica est forma artis quae est compositum ex variis sonis et ridemis per tempus civitatibus, regiminibus. Societatibus vel societatibus hominum informalibus. Plerumque summa vis. Interitus ac immortalitas notatur. Etsi non nulli scholar exercitia musicalia considerant naturam humanam universalem et a vitam esse. Alii contendunt effectum esse ex circumstanciis specificis socioculturalis. O economicis vel o ecologicis. Vetustissimum argumentum existentiae musicae in preistorio inventa est in coemiterio mesolitico in Jebel Saaba, id est 13,400 annorum. Circiter 45% scheletorum signa mortis violentae monstra verum. Postquam primarum civitatum specem. Ab inc quinque annos. Vestigia actionis in venire potuimus musicis Paulo Totius Orbis. Estimations pro numero summa caedes fecit per musicam variant. Cum imo CXLV deces populo a ci summo 200. Sine omnis generis musicis educationi formal, spectacula orum artificum cum magno vis et crudelitas, ending saepe in caede vel genocides parve. Ex secundo dimidium seculum XX. Progressus technologici musicam se reinvent. Exercitati et gratum crescente numero togatorum populorum. Et si numerus musicorum et ostendit decrescentes. We'll be right back.
Desculpem, não vos vi aí. Sejam bem-vindos ao Bom Apetite. O programa em que eu vos ensino a cozinhar. Porque comer não é só uma questão de sobrevivência. E cozinhar é uma arte. Temos aqui como nossos convidados de hoje o Diogo e o João e a Dora. E eu vou cozinhar para vocês um cozido à javardesa. E vamos, nem sei para onde começar. Primeiro, preciso de uma panela. Preciso de uma panela. Enquanto não temos a panela, eu vou-vos mostrar como é que se corta uma cebola. É muito simples. Para este cozido, vocês só precisam de cortá-la a meio. Não! Não. Os óculos de sol é para evitar que se chore, é um truque que eu aprendi com um amigo meu que é cozinheiro. Se usarem óculos de sol, nunca choram com a cebola e ficam cheios de estilo a cozinhar. Azeite de golo, vou fazer um refogadinho só para abrir e partem a cebola com os vossos utensílios. Se adiantaram os alhos. Vou-vos mostrar como é que se corta um alho. Segundo um gajo que eu vi na internet, pegam num dente de alho, assim, e dão-lhe uma naifada a todo comprido. Mesmo a gajo que não cozinha com alho normalmente, assim, tipo, mandam assim uma naifada, até ficar assim, tipo, mesmo tudo. Maravilha, olha para isto, olha para isto, tudo mal. Temos aqui esta cena, as caixinhas do alho, que são muito bonitas, ver. Olha que beleza. Agora só, damos-lhe uma rachadela, manda lá para dentro. Ser autista na cozinha não dá com nada, como já viram. Agora apreciem, pegam um momento para apreciar todas as pessoas que têm programas de culinária, para sentirem o que elas sofrem, para os manterem entretidos durante o tempo que demora a cozinhar. Claro que eles já têm tudo pronto, não é? Já têm tudo multiprato, já quer ser na cantina. Mas vou-vos dizer que esta merda dos dentes de alho não rende nem por nada. Aliás, rende tão pouco que eu vou desistir nos que não cortei e vou só cortar os que cortei. São estes. Maravilha. A cebola já está a sizilar.
Que este nós queremos ouvi-la a cantar. Quando cozinhar começa a cantar é bom sinal, quer dizer que só falta 40 minutos para vocês comerem. Se calhar era fixe dar um toque ao Tony, a ver onde é que ele anda, porque vocês estão a meter pouco beba e eu quanto menos beba, menos vale. Faz falta um copinho de vinho aqui para manter. Para manter a língua ocupada. Hã? Ligar à produção, sabem que isto é. Isto não é SIC. E eu não sou a Diana Chaves. Nem sou José Figueiras. Nem sei se José Figueiras tem alguma coisa a ver com isto. Não é o José Figueiras, é o outro. João Baião. José Figueiras não teve nada. Bem-vindos, seres humanos em busca do seu desenvolvimento, curiosos, entusiastas, iniciados e iniciantes. Este é o MENS, um programa de meditações no plural. Abrimos hoje um espaço para vocês, para nós. Que cada estrela se ilumine nesta constelação que é a humanidade. Cada noite e cada dia canta em harmonia neste coro que é a vida. Para começar este primeiro episódio, deixamos com o nosso xamã convidado, que elaborou exclusivamente para nós um ritual de limpeza energética, para que caminhemos com mais leveza o caminho do nosso programa. Com esta limpeza elementar, invocamos as forças telúricas e as forças da natureza, da água, da terra, do fogo e do ar, para que nos purifiquem e nos vivifiquem. Vamos agora concentrar-nos na nossa respiração. Inspirem. Expirem. Espero que estejamos prontos para começar. Namastê. Oh.
agora, com os nossos espíritos mais leves, mais despertos e protegidos pelas energias das florestas, continuamos a nossa jornada com uma sessão de Tai Chi, acompanhada por uma seleção musical escolhida com o propósito de despertar o terceiro olho. Enquanto praticam estes exercícios, estejam atentos ao movimento dos vossos corpos e à localização de todas as suas partes em simultâneo. Se sentirem um plim-plam na zona do centro da vossa testa, é natural. Incluímos também nesta viagem dois momentos audiovisuais proporcionados por artistas convidados. Bem-ajam. See the wind, the golden wind, calling your name, but it's all in vain. On the purple sands, I can see your sorrow. No silver tomorrows, just wine-colored tears. But I have found your footprints leading to the blue cliff, which leads from the clouds of dawn to the world beyond. The cliff is made of velvet. Too useless to hold you. And I have told you not to go there alone. And all I hear is trumpets and violins. Solo, now I have found you, closer than ever before. Our minds have no more chores but to dream forevermore. Together as one, and all we'll hear is the colors making love and the sunset whisper of trumpets and violins. Thank you.
Truly, truly. Oh my gosh, gosh, gosh. Oh my gosh, my gosh, my gosh. Vamos tentar fazer um plano um pouquinho mais, em algum momento.
queridos sóis e luas. Espero que tenham apreciado este primeiro episódio do Mente. Voltaremos em breve para mais uma viagem cósmica. Namastê. Socko, get ready. 2OL Socko. Maestro wins. Quaesum coniungin ospitem specialem nostrum excipiendum. Representativum ab Agency International pro Neo Harmonia. Qui dedicamus? Harmonix, παρακαλώ. Είναι χαρά που βρίσκομαι εδώ, David. Potes ne nobis cum communicare quid sit missio procurationis internationalis pro Neo Harmonia. Η αποστολή μας είναι να προστατεύσουμε και να διαφυλάξουμε τη μουσική. Εργαζόμαστε για να διατηρήσουμε τη φλόγα της δημιουργικότητας ζωντανή και ασφαλή. Quomodo aine venit. Πριν από λίγα χρόνια, στη γέφυρα του ποταμού Γκουαντιάνα στο Κάστρο Μαρίν, συνέβη ένα τραγικό και καταστροφικό γεγονός. Μια φιλαρμονική προσλήφθηκε από μια εξτρεμιστική οργάνωση για να παρελάσει πάνω από τη γέφυρα. Χωρίς να το ξέρει, το συγκρότημα πραγματοποίησε μια πορεία 4th gradient που γράφτηκε για να συγχρονίσει την πορεία των μουσικών με τους τρόπους δόνησης αυτής της γέφυρας. Το αποτέλεσμα ήταν καταστροφικό. Η γέφυρα ταλαντεύτηκε και έσπασε, προκαλώντας μια τραγωδία τεράστιων διαστάσεων. Qui fieri potuit ut carmen tale exitium facere. Πορεία γράφτηκε με βάση λεπτομερείς αναλύσεις της δομής της γέφυρας και των φυσικών συχνοτήτων δόνησης της. Όταν οι μουσικοί το ερμήνευσαν στη γέφυρα, το εφέ συντονισμού ενίσχυσε τις ταλαντώσεις μέχρι που τελικά η δομή υποχώρησε. Μετά το περιστατικό, δημιουργήθηκε η Διεθνής Υπηρεσία για την Νεοαρμονία, η οποία ξεκίνησε μια εντατική έρευνα για τον εντοπισμό των υπευθύνων και την καταπολέμηση αυτής της απειλής για την παγκόσμια νεοαρμονία. Ήταν μια πολύπλοκη επιχείρηση, αλλά καταφέραμε να διαλύσουμε το κελί που ήταν υπεύθυνο για αυτήν και άλλες επιθέσεις. Musica instrumentum potens est. Η μουσική έχει τη δύναμη να ενώνει και να θεραπεύει, αλλά και να διαιρεί και να καταστρέφει. Είναι απαραίτητο να εκπαιδεύσουμε και να προωθήσουμε τη μουσική ως αρνητική δύναμη για όλους. Η επιτήρηση και η διεθνή συνεργασία είναι επίσης ζωτικής σημασίας για την αποτροπή συμβάντων.
Quid mutatum cum clade? Πριν από τη νεοαρμονία, ήταν αξιοσημείωτη η έλλειψη κινήτρων και η εγκατάλειψη στον κόσμο της φιλαρμονίας. Η έλλειψη μιας παγκόσμιας στρατηγικής για τη μουσική οδήγησε σε απότομη πτώση του αριθμού του μόνιμου προσωπικού και στο κλείσιμο των κεντρικών γραφείων ορισμένων ενώσεων. Η καταστροφή όχι μόνο έκανε πιο ελκυστική την καριέρα του μουσικού, αλλά και καταλήθηκε μια σειρά γεγονότων που οδήγησαν στη δημιουργία ενός νέου είδους κοινωνίας. Societas Neoarmonica. Κριβώς. Για να αποφευχθούν τραγωδίες όπως αυτή του Κάστρο Μαρίμ, δόθηκε στη Διεθνή Υπηρεσία Νεοαρμονίας η εξουσία να ασκεί νόμιμα εξουσία στη μουσική και θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει βία για να το κάνει. Ο οργανισμός δημιούργησε ένα σύστημα που εκχωρεί δίκτυα ασφαλείας σε όλες τις μουσικές συνθέσεις, ερμηνείες και εκπομπές. Διατηρώντας για τον εαυτό του το μονοπόλιο όλης της μουσικής της οποίας ο δείκτης ασφάλειας είναι χαμηλότερος από το νόμιμο όριο που επιτρέπεται σε άλλους παράγοντες της κοινωνίας. Αν στην εποχή της φιλαρμονίας, ο νόμος των γραφειοκρατών γράφτηκε για να περιέχει μουσική και μουσικούς σε μουσικά στυλ και μορφές. Με αυτή την καινοτομία η ανθρωπότητα γνώρισε ένα πολιτισμικό άλμα και δημιούργησε έναν νέο κόσμο απαλλαγμένο από άγνοια, φανατισμό και τυραννία. Quae sunt principia neoarmonie? Το νέο αρμονί. Όλες οι πτυχές μιας μουσικής παράστασης ή μιας κοινωνίας αντιμετωπίζονται ως ένα σύστημα με μεγάλο αριθμό διαρκώς μεταβαλλόμενων μερών. Αναλύοντας ένα από αυτά τα φαινομενικά χαοτικά συστήματα. Είναι δυνατό να ακούσουμε μοτίβα και θράψματα αλληλένδετων μουσικών ιδεών. Οποιοδήποτε από αυτά τα χαοτικά συστήματα μπορεί να περιγραφεί και να απλοποιηθεί με ένα μικρό σύνολο μεταβλητών, οι οποίες επιτρέπουν στον ερμηνευτή και τον ακροατή να αποκτήσουν μια ακριβή αναπαράσταση του περιβάλλοντος τους. Να επινοήσουν στρατηγικές που προωθούν τα ενδιαφέροντά τους και να προσανατολιστούν κατά τη διάρκεια μιας παράστασης. Ονομάζουμε αυτές τις μεταβλητές αρχική μορφή και δομή του συστήματος και ενέργεια συνοχής και σύγκρουσης των διερμηνέων. Αυτό το μοντέλο επέτρεψε στη Διεθνή Υπηρεσία για την Νεοαρμονία να εκμεταλλευτεί το φαινομενικά απρόβλεπτο σε μια ιστορική στιγμή κρίσης και μεγάλης αβεβαιότητας. Η μουσική μας, προσαρμοσμένη καλύτερα στην αστάθεια και την πολυπολικότητα, οργανώθηκαν σε μια συλλογική προσπάθεια να μεταμορφώσουν τον πλανήτη. Quid de futuro, quomodo a in partes vides? Θα συνεχίσουμε να προσαρμόζουμε, να δημιουργούμε και να παλεύουμε για την τέχνη. Πιστεύουμε ότι η μουσική είναι μια ασταμάτητη δύναμη. Plurimum tibi gratias ago de colloqui illustratione harmonix. Deinde aliquid realiter speciale hic observabimus in programmate ordinis novae marshalis. Mane versa et prepara ad unicam observantiam per banda universale neoarmonica. In excitando interpretatione, inoda egensia. Thank you.
Soco. A ver com setembro. Hoje também é 11 de setembro, é um dia muito feliz. Foi o dia em que eu tirei a carta. Aniversário do dia em que eu tirei a carta. Esta merda dos alhos, pá. Está cheio. Estou a meter alho a mais. Esta malta da internet não sabe meter alho na cozinha. Bem, eu vou fazer este cozinhado todo só pelos mimos. Boas! Boas. Estou num mini pressa a comprar a pinga. Sabe-se, estou aqui muito seco. Ok, estou na galeria? Sim. Ok, até já então. Até já. Até já. Parece que seco. Estou a cozinhar o alho. Mais água. Hã? Mais água. Mais água, cozido? Ei, chau, pá. Está a queimar. Queimar! Puta que pariu. Há dias em que a vida queima. E a única coisa que podemos fazer é pôr-lhe um bocadinho de água para desinchar. Pronto, agora não queima. Ainda não queimou. Estamos com sorte. Bem, agora deixamos esta parte secante para trás. Vamos ao que interessa. Temperar a carnucha. É? Para este prato, eu escolhi rojões. Os mais baratos que havia. Peguem na vossa faca. Petem bem. Fodam bem esta caixa. Que maravilha. Olha que maravilha. Olha para isto. Que show. Agora, peguem no vosso sal. Temperem a vossa carne com muito mais sal do que é preciso. Exagero. Não vale mesmo a pena viver uma vida em sócio. E agora, mandem lá para dentro. Que maravilha. A vida é feita de momentos. Momentos bons, momentos maus e momentos em que se pensa como é que a minha vida acabou aqui. Todos os sítios que podia ter ido dar, como é que a minha vida veio dar aqui. Preciso de um texto. É isso. É a tampa. Uma tampa? Sim, uma tampa deixa a água quente. Está ligado. Obrigado.
enquanto o porco cozinha. O que é que vais cozinhar? Vamos falar sobre o que é que vais cozinhar. O que é que vai ser? Cozido à jabardeza, amigo. Vamos aproveitar enquanto a carne cozinha para fazer, para cortar uns pimentinhos. Beleza de pimentinhos, olha para isto, beleza de pimentinhos. Muito obrigado. É disto que o meu povo gosta. Num país de alcoólicos, não ter vinho é que devia ser crime. Não ter vinho devia ser crime. Carne. Tu não podes comer disso, faz-te mal. Este programa não maltrata animais, mas dá-lhes os meios para que eles se maltratem eles próprios. Carmen, não podes comer merda contra o chão. Não podes comer as merdas. Isto é pimenta, tu não gostas desta merda. Para de abanar o rabo, tu não curtes isto. Queres? Queres um bocado de pimenta? Queres pimenta? Toma o pimenta. Toma, para lá. Pois não gostas, não é? Não gostas? Boa noite. Chá. Não tem frigorífico aqui então? Temos, atrás da cortina verde. Já começa a cheirar. Já começa a cheirar a coisas boas. Este programa precisa de mais vinho. Exato, e precisa que toda a gente à tua volta esteja cheia de vinho. Pessoal, convido-vos a virem mais para aqui, porque este programa vive do calor, a cozinha vive de sermos uns para os outros, de partilhar e principalmente de sentir este aroma fenomenal que se passa aqui, destes regiões. Que cheirinho! A dificuldade do cozido é saber o que é que cozo primeiro e o que é que cozo depois. Neste caso, metam o porco primeiro, porque o porco tem que estar sempre bem cozinhado. Sempre bem cozinhado. E o resto, que se foda um bocado. Quer dizer, as aves, como é que está bem cozinhado na mesma? Mas a vaca é cagativo. Cozinhar, passar um bom bife de vaca, é desperdiçar um bom bife de vaca. Fica já dito. Se vocês gostam de bife bem passado, opá, passem-se ao caralho, desapareçam. Não vale a pena dar em ti, estou só a estragar a carne. Vocês deviam ser vegetarianos, pá. Deviam ser vegetarianos, deviam ter vergonha na cara de estragar um bom bife. Isto demora um bocadinho, esta boca não é a mais rápida, este programa não é o mais rápido. São coisas que acontecem. Se bem que eu posso começar já. Pá, metam. Ignorem qualquer dica de cozinha, qualquer receita na internet e simplesmente. Quando vocês sentirem que o pimento tem de ir para a panela. Normalmente é quando estão a apanhar uma seca gigante e não sabem o que é que vão fazer. Opá, metam lá para dentro. Metam para dentro da panela. E deixem cozer, não ponham muita água, não ponham pouca água, não ponham água nenhuma. Entretanto, temos de descascar uma cenoura. Primeiro, antes de descascar, um truque da cenoura, que é tipo amassá-la primeiro um bocado, amassar bem a cenoura, que é para trazer os fluidos da cenoura mais à toa, antes de a descascarem. Tipo, mexam bem na cenoura. E depois peguem na faca e cortem na zona, cortem a cenoura assim, no sentido da base, sim, cortem-na toda.
sabe? Chefe. Chefe, vamos à equipinha. Chefe, vem aqui tirar a chave. Muito obrigado. Ah, não é este copo, desculpa. É aqui. A chefe. A chefe. A chefe, tira aqui a chave. Sempre que a falta de jeito é um presente, é uma prenda de Deus. A falta de jeito é uma prenda de Deus. E eu vou-vos explicar porquê. Que é quando vocês estão a demonstrar uma falta de jeito tão grande à beira de outras pessoas que têm mais jeito que vocês, as coisas aparecem feitas e vocês não têm de fazer nada. Por exemplo, com esta cenoura, eu tenho jeito suficiente. Eu não tenho jeito nenhum, mas tenho jeito suficiente para ter de cortar eu. Espera. Mas eu vou conseguir. Eu vou conseguir cortar esta merda, esta cenoura. Filha da puta da cenoura, é mesmo fodido. Cortamos o prepúcio. Vamos arranjar uma mais fácil. Cá está. E agora, como é que eu corto esta cenoura? Olha, vai assim. Esta cenoura... Vai assim inteira? Yeah. Para dentro? Não, cozido é fixe. Podes cortar a metade. É? Cortar a meio. Meio. Caralho. Tá. Maravilha. Agora, tirar a nhanha, Jesus, tirar a nhanha para o lixo é um passo maravilhoso. Os cães adoram. É um passo que é muito bom para os animais. Não é, cara? Pronto. Acho que está na hora. Está na hora de meter o frango e meter mais água. E meter as couves. Obrigado. Não, não está ligado. Está tudo ligado. Desligam? Ok, está. Outra coisa que ajuda na cozinha é ter potência no quadro elétrico. Muita potência no quadro elétrico. É, em baixo. Maravilha. Com muita potência no quadro elétrico, vocês conseguem ter mais do que duas bocas e um aquecedor de água a funcionar. É uma coisa, é qualidade de vida. É a qualidade da vossa vida e a qualidade de vida que vos devem. Boa pinha. O que acham que é fazer? Não, não. Não faço força até porque eu acho que aquilo está. Eu acho que a grade está fodida. Não, isso é outra. Eu acho que. Eu acho que não é que a grade. Está forte. Opa! São nossos ofícios mesmo. Vamos a tentar. Pá, eu agora tenho dúvidas que esta panela consiga. Que esta panela vai conseguir receber toda a cozida na sua plenitude. Pode ser, vê. Ah, vê-se no fim. Opa, tens que ganhar com.
Esta é a parte, o ingrediente secreto do nosso cozido. Vamos perder este momento para apreciar esta cor. Olhem para esta, esta belíssima cor. Estás a abrir isso? Vim. Estás a abrir? Já abri isso ou não? Já abri isso. Qual outro? O truque é tens de prender as duas e levantar uma delas. Mas tens de amarrá-las aqui. Porque elas estão presas aqui. É tipo... Sim, uma para cima e as duas para dentro. Elas tens de juntar e uma parte para cima. Tens de descobrir quem é que é, qual é que é, para ver qual é que pode. Bem-vindos ao Bom Apetite. Vocês conseguiram tirar? Vamos ao certo, Fred. Sim, se calhar.
In quadam dialogorum, rai publicae, ratione Plato Monet musicam formas vel mores deformare modis, qui tam profunde aci periculosae sunt quam in memores. Musica potestatem abet mutandi corda hominum et sic eorum questae figurant. Mutandis cogitationibus, musica mores terminat modifications, quae legis et instituta mutando causant. Inde est quod Plato dixit posse civitatem vicisti vel vertere mutato musicae. Secundum illum, omne innovatio musica periculosum est pro tota civitate, et mot musicos mutare non potes. Nisi simul legis fundamentales civitatis. Rem, quia in eius anima ab infantia amorem pulcritudinis et virtutis insinuat. In exemplaribus musicis gradientibus, musica secundum gradientem violentiae existit, ex una parte densior et ex contraria parte diffusior. Persona quae incipit in arte musica, incipit a tai albo. Album puritatem et simplicitatem baiuli sui significat, velut linte alba depingenda. Ut quisque adunc gradientem accedere potest, repertorium eius plerunque indolem genocidalem abet. Infine cuiusque gradientis, candidati a estimantur ad proximum gradientem moveri posse. In gradiente musico vi, violentia ita dispersa est ut auditorium scopam numquam suam existentiam percipere possit. Musica uius gradientis infra limen observationis per agitur et ideo difficillimum est detegere.
V, settimo et ottavo gradient. Colore brunneo, rubeo et nigro. In magno secreto involuti sunt. Et eorum disputatio solum musicis et auctoritatibus agentium reservatur.
seres humanos em busca de paz e harmonia interior. Bem-vindos ao Mendes, a vossa porta de entrada para uma profunda jornada de autodescoberta e transformação. Estamos absolutamente emocionados por estar aqui com vocês hoje, enquanto embarcamos numa aventura pelos reinos da mente e do espírito. Num mundo que se move a uma velocidade vertiginosa, onde os stress e as distrações se tornaram no modo de vida, Mads representa um santuário de serenidade e tranquilidade. É um espaço onde podemos fazer uma pausa, respirar e reconectar-nos com a essência do nosso ser. Juntos, exploraremos as vastas paisagens da consciência. Estamos prontos para dar o primeiro passo rumo a uma vida mais equilibrada e harmoniosa? Se sim, sentem-se. Relaxem. E deixem a magia dos Mads envolver-vos no seu abraço reconfortante. Temos a honra de iniciar o programa com o nosso xamã convidado, que nos ofertará a sua limpeza energética. Desta vez invocando as forças das águas e do mar. Namastê. Thank you.
Tudo acabou, Applegate. É como se nunca tivesse havido nada. Quem é? Aqui, Hollis. Tudo acabou. É como se as coisas nunca tivessem acontecido. Não é? Não. Quando qualquer coisa acaba, é como se nunca tivesse existido. Em que é que a tua vida é agora melhor do que a minha? É o presente que conta. E o teu é melhor? Sim, é melhor. Em quê? Porque penso. Tenho memória. Recordo-me. Vamos passar agora uma demonstração de Tashi, feita por um dos nossos pupilos de nível mais avançado. Por favor, não tentem fazer isto em casa. Acompanhamos esta sessão com uma seleção musical que inclui ondas, monaurais, teta, com o propósito de proporcionar um estado de relaxamento ou de nos induzir num estado de sonho, mesmo despertos. Namastê.
irmãs e irmãos. Estamos muito gratos por nos terem acompanhado em mais um episódio do Mente. Os nossos caminhos cruzar-se-ão em breve. Até lá, uma chuva de graças para todos vós. Namastê. De culinária, bom apetite. Eu sou o Tito e tu és o Natal, o meu convidado de hoje durante 2 minutos. Ah, mas está a ser filmado. Ah, tu já me desculpa. Carmen é uma oferecida. É uma oferecida. Carmen, não ligues, tu és linda, és uma mulher independente, quase porque. Bem, pessoal. Minhota ou não? Não, não, um cozido. Metes merdas e elas ficam. Depois dá. Sim. Sim, tenho ideia. Ok, toca com cor isto. Yeah. Amigo, eu nasci numa cozinha transmontana. Ora, tem bom caldo, a carne está a cozer fixe. O que é que me dizes daqui? Pimento. Approved.
Olha, vim ver o Manuel Cruz ali ao lado. E se não estiverem aqui daqui uma hora e meia ou isso, eu passo cá, ok? Tilo. Talvez nós estejamos no programa de debates. Desculpa? Talvez nós estejamos aqui temos um programa de debates. Acerca? Temas da atualidade. E temas random dados pela internet. Ok. Renato. Habitação, não é? A não stress. Olha, tudo bom, pessoal. Igualmente. Então, Natal, senhoras e senhores. Olha, isto é assim. Como podem imaginar, esta alheira já teve dias menos passados. Não. Sim. Já teve dias menos passados. Portanto, vamos comer as frutas da alheira. Vamos comer, filho. Agora? Já, yeah, vamos comer. Ah, sem pescocinho. Oh, peraí, isto lá para dentro. Pescocinho lá para dentro. Já me. Vamos ter um bocadinho. Agarrar um bocado de calma. Vivemos tempos difíceis, quase, mas estamos tão perto. Estamos tão perto. Vamos conseguir, vamos conseguir. Cuide em ti, cuide em ti. Tão perto. Vamos pôr em seguida tudo isto. We have to make a cooking show. You got anybody want to show? Yeah, yes, join. I know you. Me? No. If you want to sleep past 3 euros, you pay me. I don't want to sleep. I'm into cooking. No, you pay. Okay. Just like 3 euros for university. Ah, wait. Do you want me to pay you to slap you? No. Yes. No, he said no. I said yes. You come on the cooking show. You come on the cooking show. Everyone coming to the show. We can. Yeah. Okay. Just tell us your name. What are you cooking? You have to review his dish. Review his cuisine. Can we review it? Yeah, I mean. She has a restaurant. She has. Come inside. I have two restaurants. You have two restaurants. Yeah, inside. Romania. Come inside. In Romania. Yeah, we're from okay. Romania. Come. Okay. Thank you. So you guys need to. Do you have a bathroom here so that I can wash my face? Yes, it's over there. Thank you. Cool. Okay, but you guys need to tell us. You guys need to tell the camera. Why are you here? We are here to review his food. We're from Entrepreneurship Academy from Bucharest. Is it correct how we wrote it? Is it correct to slap me? No, it is. It's not. But yes. It's not true. That. You guys want to slap us in the face, and you have it on video. No, can I go to the toilet, please? Yes, go on the right. So you want like to help us a little bit? Okay, 3 euros. What do you have to do? You have to slap him. Slap you with whipped cream. Ciao. Okay, 3 euros. For and you also make clouds. Yes, for the cooking first. Nice. Let's first, this is the best part of the show. We have to try the cooking show. Temos colher? Temos uma colherzinha? Yeah? Just for you to get the spoon to taste it. It's very good. Inside, yes. Yeah? It's good. It's full of drugs. Oh, okay. Our drug is food. Good food. Gusto é, uma drogueza é. You guys know that Romanian and Portuguese, if you speak in English, yes. It sounds the same. Yes, we know. Okay. Okay, so 3 euros, you slap him, yes? Yes. Or would you like to slap but him? First or you guys get a, but first thing we need to taste the food. Yeah, we need to taste the food. Okay, this is like the yam of the episode. Okay, right? Give us the spoon. This? No. Production, where's the spoon? This is the spoon? This is the spoon. Okay, and what do I need to say? No, you have to just taste it and see. Wait, that is hot. You have to. Soup? Yeah, it's not really soup. Plantation. You have to take the stuff out of the water in the end. Yeah, chorba, ma. And then you eat what's there. Mmm. But dry. It's really good.
I am truly poor. I am truly. Quer bună? Quer bună? Quer bună. It's good. It's good. Woo! Din România este foarte bună. Extraordinar. Este super ciorbă. Ciorbă. Este ciorbă. This is ciorbă for us. Ciorbă? Yes. Ciorbă. You know this? No. No, it's not like the same, but so that is so. The same. Mm. Everything is the same. Yes, okay. Of course. Now for our vlog, yes, happy. Of course. But we can do it outside because. Production 3 hours. 3. You have to do it outside. Yeah. If you don't want to mess, you do mess here. Do we want to mess here, production? Okay. He doesn't clean, let's go outside. Yes. No, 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 faz o pau, faz na câmera. Ah, yes. Faz na câmera. Câmera, production, let's go! No, we can do it here. Okay. Here it's perfect. Fine. Okay, here. Okay, so you have production go over here. Production here. So, how do, what is best for camera? Left? It doesn't matter. You right, can do right, it however right, you want. Center. But come inside, come inside. But not like punch. No, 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 not like punch. It's gonna be soft, don't worry. Okay. You are taller than me, you kick my ass. Bem-vindos ao Bon Appetito. Este é o programa em que aprendemos a cozinhar. What's your name? Sabine. Sabine. Thank you. Annotation for the planetary system. Yes. Yeah, production. And now the payment. Yes. But it's them. I'm cooking. Senhoras e senhores, texturas! Beijinho! Texturas de quê?
Este copo é o meu. Eventus cum spectaculis music is habito eventus multiplex est cum multis partibus simul operantibus. Eventus eget ut siris infrastructurarum adequate a edificet antequam publica dissolutio incipiat et eventu eget ut actions suas Christolise et justificet ut auditores target praebit. Corporalis infrastructura motum adiuvat contractionem et attentionem questum et eventum facit ut popularis et spontaneus videatur. Iuvens adaec eventa trauntur propter, fun qui ex occupatione loci emanat. Aec eventus ne explicite quidem musicum esse oportet. Est quod magis magisque juvens attraant. Et quantum vis sive obi causas sociales sive casuadsant. Instrumentorum communicationis socialis fautores motus effingant. Juvenum indolem eventus proveens per es methodos. Aci per novas medias musicorum juvenum imagins disseminam. Plurs attrafit homines in illa etate.
Res musicales tenens cum magna multitudine hominum implicat munus virium securitatis in tractando de situ. Varietas artificum eventus major videri facit quam res est. Quae etiam plurs sectatores et incautos allicit. Eventum per totam regione maci fortasse per orbem divulgandum adiova. Ordinatio. Voluntari et fautores civiles in coatum sentiunt. Et pars aliqua maior quam ipsi. Dilatando spectacula tamquam quotidianam actionem. Familias magis allicere potest et quo liberius implicantur. Eo melior est imago quam reliqua multitudo retinet eventum. Tulo el saco. No próximo episódio, porque nós também não! Thank you.
Tormentum vetus est consuetudo. Quae humanitate minde ab initio comitatur. Principale munus egit in progressione civili et formatione societatis, sicut odie est. Sicut artes artis. Technicae cruciatus effectae sunt in parallelis nostris progressibus technologicis. Eventus musicae recordatio et reproductio technologiae possibilis fecit usum innovative em memoriae musicae ad finem psychologicum et moraliter alios homines cruciandi. Antequam phonogrammata extaiterint. Cogitari non potuit. Impossibilia et preciosa sunt musicis uti. Orchestrae vel vinculis ad musicam vivam facendam per horas et per plurs dies ad psychicam unam vel plurs victimas excruciandas. Coniunctio nostrae creativiti et sensibilitatis cum technologiae intelligenti artificiali currenti decretorium est auxilium evolutioni novorum technicorum tormentorum. Quae patiuntur cum vehemencia et efficacia. Sicut antea nunquam vidimus. Audiamus. Ab 1 ad 5. Quomodo impromptuo crate. Agora os cães até pão comem. Estamos perdidos.
essa aqui. Stop. Uma empalhada de demónio. Pá, Tony, entretanto, cozido, aconteceu aquilo que tu disseste de comer. O que é? Começamos a comer. Opa, vi uma cena chamada a Ilha do Jota, que era o prato que levavas com uma ilha. Se tivesse só de uma ilha, para o prato que tu levavas para lá, chegava todos os dias contente com um prato, uma cena desse prato. E... Opa, e cozido era a minha primeira opção. Eu variava o cozido, só que ele me deixava. Está do caralho! Diz outra vez para a câmera. Está do caralho. Pá, mas isto não tem grande coisa, só tem rojões. Aliás, tem rojões, nem sequer tem costelinha nem nada dessa merda. É? Isto não é um cozido, não é um verdadeiro cozido. É rojões com... Isto é um cozido à jabardeza. Tipo... É, a chouriça já estará. Já estará a chouriça? Pois, estava a falar disso. Pá, e eu vou perguntar um tipo de foda-se que eu estou a perguntar um pouco de encontrar os seus pais. Sendo, mas tens ali o anel. Um gajo velho, não é aquele gajo que está do lado, o Arthur. O Arthur. Você tem balado o Manel, não sei o quê. Foda-se, papá, estás aqui com um belo casaco, um casaco azul, tirar a toalha preta.
Temos de pescar o cozido agora. Essa parte não desce. Ah, então devia ter tirado. Não, boa. Vou pescar este cozido. As batatas, duas batatas. Esqueci de pôr as batatas. Olha, convidei um gajo para jantar. Não. Estou a falar sério, esqueci de pôr as batatas. Esqueci. Quanto tempo é que fica? Esqueci as batatas. Convidei a produção aqui do Conselho de Talar. Deixamos lavar as batatas. Esqueci as batatas. Esqueci as batatas. Ixá! Não, vamos tirar a carne e vamos a comer, depois comemos batatas. Opa, ninguém vai comer batatas. Não, cima grande set, só comemos carne. Yeah, cima grande set mesmo. Yeah, cima! Tu gosta também esta merda? Só como carne. Comida de fraco! Comida de fraco! Batatas cozidas. Temos aqui umas batatinhas para quem quiser. Não, pá, imagina, se cozinharem em 15 minutos, eu tiro o cozido, vamos para a mesa e a meio temos batatas. Ah, temos couve. Temos bué de couve ao menos. Um quarto de cenoura, um quinto. E chave. Pá, não há maneira de. E onde são? Dá para ir buscar pão? Pão safada. Pão safada. Mas esta hora não é? Yeah, minha empresa está aberta. Alguém quer ir buscar para o gestor? Tem duas costinhas. Malta, alguém vai abrir para esse gestor a comprar 3 ou 4 peixes? Já vou. A seguir a comer. Não, é para comer. Bro. Só não ganha associação para isso. Pá, é assim. Eu trabalho e não. Vai dar toda a seca. Mas vai buscar pãozinho. Vai tu. Vamos buscar um pãozinho, senão fica mesmo na merda. É que adoro. Vai tu. Eu estou a cozinhar, caralho. Estamos no programa. Mas estás a olhar para a panela. Estou a tirar, vou tirar a cena. Alguém vai de estoura a buscar pão. Alguém vai de estoura a buscar pão, que ele vai tirar a cena. E as homens, eu fui buscar a guerra. Pode tirar, vamos tirar. Tchau. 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 Sem pão, sem batata, sem nada, sem merda. Tens de pôr aqui o saco de batatas à frente, antes de tirar as cenas, e agora começa o arco das batatas. Batatas é para os fracos, pá. Batatas? Pão? Essa merda é para o pobre. Essa merda são indícios de civilização. Nós aqui, man, nós somos puramente humanos, man. Nós comemos as merdas como elas são. Estamos salindo todo. Vai para esta merda. Ah, caralho. Vou tirar para aqui, meu. Vou tirar para a frente. Para aparecer melhor na câmara. Vamos lá. Olha. Comprei bitcoins na minha empresa. E dou-me o ginásio. Keto. Ketogénico, caralho. Olha para esta merda. Olha para este, músculo. Caralho, está-me babado. Olha para esta merda. Ó. Olha. Corolho, presta-me só couves, pá. Só couves, esta merda, meu. Esta merda é para o músculo. É para o músculo. Assim. Corolho. Esta maravilha, meu. Vai dar. Ia, os dois para cá são do caralho. Está? Ok, agora fora de. Os dois, caralho. Joões, mano. Joões. Olha para esta merda, mano. Esta merda. Chouriça deve andar para aqui alguns. Aliás, já deve estar ali embaixo. Não é para ser de personagem. Esta merda, meu. Vamos ao ginásio. Vamos andar com a puta, meu. Caralho. Ginásio. Músculo é keto, meu. Esta merda. Esta merda é keto. Esta cenoura é keto. Não, a cenoura não é keto.
A cenoura é só para dar o gostinho. A cenoura tem demasiado açúcar para ser queijo. Mas... já! Olha, este caldo vai servir para um prato qualquer, de amanhã ou depois. Este caldo está top. Já! Mas queria tirar um momento para apreciar quanto eu vos pedi, quando vos pedi para ir buscar pão. Foi uma cena memorável. Foi bonito ver-vos a tentar. Tentar uma mulher. Foi uma coisa mesmo bonita de ver. Aliás, é um prazer ver seres humanos em esforço. Quase. Só quero... claro. Quero ter a certeza que não me falta nenhum rojãozinho. Agora, uns colherzinhos de molho para finalizar. Pão ou sem gordura? Bom. É verdade, é para foder este fígado. Telespectadores, é para foder este fígado. Operador de câmara, close up nesta beleza. Operador, close up nesta beleza. E agora vamos. Já temos de pôr medo. Pratos? Qual é a mesa? É aquela? Qual é a mesa? É esta? É a mesma. É a mesma. Aquela espola. Olha, está disposta. Não, temos. É só pôr os pratos. O resto dos pratos. Jantar. Vamos. Sabe o que é só brincadeira? Isto é muita luz, não é? Jantar. Isto não te preocupes. Agora, alguém que pegue desse lado na mesa. O buraco vem cá fora. Segura só, levanta desse lado e não poses. Vai, levanta. Pega-me cá fora. Agora tu vais para a esquerda, o cozido tem de ficar virado para a câmara. Mas era importante? São 11. São 10, pô. Bem, foi um bocadinho.
Lógico. Na minha cabeça são 11. Pois é, isso. Na minha cabeça também são 11. Na cabeça de todos nós são 11. É o truque de um bom jantar. O melhor ingrediente para um jantar é a fome e nós estamos carregados dela. Não. Tira a cadela. Deixa isso. Vou parar de gravar.